Fernando, motociclistas de todo o país poderão ser obrigados a usar um acessório a mais para diminuir as consequências dos acidentes. Que acessório é esse, Fernando? É o colete tipo airbag, Gabriela Sesquim. Já está tramitando no Congresso um projeto de lei que torna obrigatório o uso do colete que protege motociclistas em caso de quedas. A novidade foi bem aceita pela maioria dos pilotos. Olhe bem para o airbag para motociclistas. Você já o conhecia? Parte dos pilotos de motos também não. Não, nunca não. Eu acho que já ouvi um comentário já sobre o assunto. Não ouvi. Um projeto de lei tramita no Senado para que o uso deste colete passe a ser obrigatório. O objetivo é proteger os pilotos contra quedas, uma vez que o equipamento infla no momento do acidente. O projeto de lei foi bem recebido por quase todos os entrevistados, ainda que com ressalvas. Mas o que demonstra que, sim, principalmente questão de coluna e pescoço, parece que protege bem, devido ao impacto ao chão. Não, se realmente existir isso aí, é uma maravilha, né? Porque evita a pessoa, porque quando você cai, a maioria das vezes você bate o peito no chão, né? Entendeu? No guidão da moto. Então seria muito bom. Eu aprovo, beleza. Preocupar com airbag, rapaz, tanto problema, tem tanta coisa pra preocupar nesse país, não? Agora vai preocupar com airbags, vai resolver nada, não. Um airbag como esse custa, em média, R$550. E o Corpo de Bombeiros também lembra que a proteção é parcial. Mas é sabido que, em caso inaprovada, a pessoa estiver utilizando esse equipamento, vão se diminuir as fraturas, né, de coluna e provavelmente os traumas de tórax e abdômen. Então, o motociclista só tem a ganhar em utilizar esse equipamento. Entre janeiro e maio deste ano, o Corpo de Bombeiros registrou mais de 1.200 acidentes com motos. O número é até menor que em igual período do ano passado, quando os bombeiros atenderam a 1.400 acidentes. Em todo o ano de 2012, foram quase 3.300 acidentes com motocicletas. Mas a prevenção, de qualquer maneira, ainda é o melhor remédio. O motociclista tem que ter a consciência que o veículo dele é perigoso, que não tem um para-choque que vai poder diminuir o impacto dele. Então é sempre pilotar a moto com bastante tranquilidade, respeitando os limites de velocidade e todas as seguranças do trânsito. Só assim a pessoa vai ter uma vida normal e vai diminuir a probabilidade de sofrer um acidente grave.